TV Alto, oferecimento Tigo 5X, produzido no Brasil pela Caoa Chery. 78 anos de aventura, isso é Jeep. Novo Renault Stepway, o SUV à altura da sua aventura. Novo Polo, mas pode chamar de seu novo carro. Faça um test drive. Bom dia. O Renave finalmente sai do papel. O estado de Santa Catarina é o primeiro no Brasil a adotar o Registro Nacional de Veículos em Estoque, um banco de dados alimentado com informações de todos os veículos usados para venda e estocados, tanto em concessionárias quanto em revendedores independentes. O lançamento foi feito no dia 26 de novembro e passa a funcionar em todo o estado, ainda em caráter de teste. O sistema faz com que todo o processo de transferência de titularidade do carro usado seja feito de forma eletrônica. Atualmente é feito em papel, em todo o Brasil. Os registros serão feitos em tempo real e validados pelo DENATRAN, que é o Departamento Nacional de Trânsito, junto ao DETRAN, Departamentos de Trânsito, e Secretaria de Fazenda. Na prática, a empresa que vender veículos usados, seja ela uma concessionária, seja uma revenda independente, poderá fazer o registro de entrada e saída do veículo no seu estoque de forma eletrônica e diretamente no órgão de trânsito responsável pelo licenciamento. Com isso, o consumidor que negociar seu veículo usado em uma revenda ou entregá-lo como parte da entrada para adquirir um novo, o simples registro eletrônico comprovará a transferência de domínio deste veículo. O projeto piloto para Santa Catarina foi desenvolvido pelo Ministério da Infraestrutura, DENATRAN, em parceria com o CERPRO, Serviço Federal de Processamento de Dados, DETRAN Santa Catarina e entidades do setor automotivo, FENABRAVE, distribuição, ANFAVEA, fabricantes de veículos, e FENALTO, Federação Nacional das Associações de Revendedores de Veículos Automotores. O projeto de lei que criou o Renave prevê que ele substitua o livro de registro previsto pelo Código de Trânsito Brasileiro para que possa simplificar a transferência da propriedade do vendedor para o lojista comprador, incorporando este veículo ao estoque do lojista de forma eletrônica. No TV Alto desta semana, você vai ver em televeículo o resultado final do Top Car TV 2019. Em dicas e serviço, você vai saber sobre a adulteração de combustível. Em auto e teste, avaliação da picape Toro Freedom 1.8 automática T6 FWD Flex. Em da pesada, Mercedes-Benz lança consórcio Agro. Em duas rodas, a Yamaha X-Max ABS. E em importados, a Station Wagon elétrica da Volkswagen, a Space Vision. Bom, agora se prepare, pois o TV Alto está muito bom. Você está pronto? Você está ligado? Pois o TV Alto Nordeste já está no ar. Top Car TV 2019 é um oferecimento na cota ouro de Mercedes-Benz. Na cota prata, Audi, Caoa Chery, Fiat Jeep, Ford, Honda, Renault e Volkswagen. Na cota de apoio, Fante, Printer Press, Coletiva de Comunicação, York Eventos e Godinho Produções. Com muita festa, o Top Car premia os melhores de 2019. Mais uma vez, o Top Car TV transformou a eleição dos melhores do ano em uma grande festa de confraternização do setor automotivo. Mais de 200 pessoas, entre jornalistas e representantes do setor automotivo, participaram de uma festa no Lo Espacio e ficaram sabendo em quem o corpo de jurados votou secretamente na noite do dia 10 de dezembro,
para eleger os melhores do 18º Prêmio Top Car TV, 5º Prêmio Top Truck TV e 4º Prêmio Top Moto TV. Que festa! Eu estou muito emocionado pela quantidade de amigos que o comitê gestor, composto por Luiz Eduardo Ribeiro, Chico Leles, Antônio Fraga, Paulo Cruz, Duda Godinho e Tarcísio Dias, conseguimos reunir para comemorar mais um Top Car TV. Nós conseguimos transformar um sonho numa das eleições mais sérias e profissionais do Brasil. E eu já estou me preparando para o ano que vem, pois agora eu quero que todas as edições sejam cada vez melhor. O homenageado deste ano foi o jornalista Emílio Camanzi, que teve passagens na Quatro Rodas, Auto Esporte, Estado de Minas, Fiat Automóveis. E olha, foi uma cerimônia emocionante, principalmente quando a mulher Vânia Camanzi e a filha Camila subiram ao palco para receber o prêmio com ele. Tudo começou às 18h30 com o 7º Fórum Top Car TV 2019, com uma palestra de Lucas Oliveira, jornalista e publicitário, atualmente coordenador de comunidade da Hotmart. Ele ensinou e explicou de forma clara e objetiva o que é o marketing de conteúdo e o marketing digital. Um show de competência nos ensinando como melhorar os nossos programas e as nossas matérias. A premiação começou exatamente às 20 horas e os vencedores foram: Melhor Ação de Responsabilidade Social, FCA, Programa de Biodiversidade Jeep. Prêmio Top Moto TV 2019. A programação da festa de premiação começou com o Prêmio Top Moto TV e a grande vencedora da noite foi a Honda, que arrebatou 6 dos 10 prêmios possíveis. Melhor performance empresarial, melhor montadora, Honda da Amazônia. Melhor executivo de montadora, Isao Mizoguchi, presidente da Honda. Melhor moto street, BMW G310R. Melhor scooter, Honda X-EDV. Melhor moto trail, Royal Enfield Himalayan. Melhor moto custom, Triumph Bomber Black. Melhor moto naked, Honda CB1000 Sports Café. Melhor moto esporte, Ducati Panigale V4S. Melhor moto esporte touring, Honda CRF1000 Africa Twin Sports. A melhor moto do ano do Top Moto TV foi a Honda GL1800 Goldwing. Prêmio Top Truck 2019. Na segunda premiação, a grande vencedora foi a Mercedes-Benz, com 5 troféus dos 9 possíveis. Melhor performance empresarial, melhor montadora, Mercedes-Benz. Melhor executivo de montadora, Felipe Scheimer, da Mercedes-Benz. Melhor caminhão semileve, Caoa Hyundai HR 2.5. Melhor caminhão leve, Volkswagen Delivery 9170. Melhor caminhão médio, Mercedes-Benz Atego 1419. Melhor caminhão semi-pesado, Scania Nova Geração. Melhor caminhão pesado, Volkswagen Constellation 32360. Melhor caminhão extra pesado, Mercedes-Benz Actros 2651. E o melhor veículo do ano do Top Truck TV foi o Mercedes-Benz Actros 2651. Prêmio Top Car 2019. Encerrando a noite de premiações, chegou ao final com o prêmio Top Car TV. As grandes vencedoras da noite foram a Caoa Chery e a Toyota.
cada uma como vencedora de 3 prêmios. Melhor performance empresarial, melhor montadora, Caoa Sherry. Melhor executivo de montadora, Carlos Alberto de Oliveira Andrade. Melhor comercial de TV produto, Renault Kwid Outsider com Caverna do Dragão. Melhor inovação tecnológica automotiva, Toyota, sistema híbrido flex. Melhor picape do ano, Ford Ranger. Melhor utilitário esportivo até 100.999, Caoa Chery Tiggo 5X. Melhor utilitário esportivo acima de R$101.000, Audi Q8. Melhor carro importado, Mercedes-Benz GLC 300. Melhor carro nacional até 60.999, Fiat Argo Tracking. Melhor carro nacional acima de R$61.000, Toyota Corolla. Melhor veículo do ano Top Car TV, Toyota Corolla. Bom, tá na hora dos comerciais, segura aí 1 minuto, pois em dicas de serviço você vai saber sobre adulteração de combustível. Em auto e teste, a avaliação da picape Toro Freedom 1.8 automática T6 FWD Flex. Então segura aí, é 1 minuto só e eu volto já já. Você nasceu pra aventura. Continue. Este é o mês para você fazer história em um Jeep. Renegade automático a partir de R$ 76.990. Primeira parcela só depois da Páscoa. Jeep Renegade. Seu instinto é Jeep. Consegui a digital. Pra grana. Virgem! Novo Renault Stepway, o SUV à altura da sua aventura. Recém-lançado, o Tiggo 7 2020 já é sucesso de vendas, deixando para trás Toyota RAV4 e Honda CR-V. Além de vencer o Jeep Compass no comparativo da 4 rodas. Prefira você também Tiggo 7. Com motor Turbo Flex, câmbio automático Dual Clutch, câmera 360 graus e freio elétrico com Auto Hold. Produzido no Brasil com a mais avançada tecnologia do mundo. Você nasceu pra aventura. Continue. Este é o mês para você fazer história em um Jeep. Renegade automático a partir de R$ 76.990. Primeira parcela só depois da Páscoa. Jeep Renegade. Seu instinto é Jeep. Bom, agora você vai saber quais as consequências da adulteração de combustível. Adulteração de combustível. A adulteração fraudulenta de combustível é feita por meio da adição de impurezas ou de substâncias químicas com o objetivo de baratear o custo desse combustível. Na gasolina, uma das adulterações mais recorrentes é a adição de solventes que muitas vezes têm custo elevado de descarte correto por serem altamente inflamáveis. A adulteração da gasolina também pode ser feita pelo aumento da porcentagem de etanol anidro. O que a lei permite atualmente é uma porcentagem de 27%, segundo a ANP. No caso do etanol,
Uma adulteração comum é a adição de qualquer quantidade de etanol anidro ao etanol hidratado, ou até mesmo a diluição com uma maior porcentagem de água. Já no óleo diesel, aumentam a quantidade de impurezas, como enxofre. Saiba quais os itens mais afetados. Todas as peças que têm um contato maior com o combustível, como toda a linha de alimentação, bomba de combustível, filtros, bicos injetores, velas e catalisadores, são diretamente afetadas. A reposição dessas peças tem custo elevado. Em alguns casos, o dano pode se estender às áreas ao redor, como o cabeçote. Alguns tipos de adulteração podem comprometer até mesmo o funcionamento do motor como um todo. Isso é comum quando a proporção de solvente ou água é muito grande. Confira abaixo alguns dos sintomas que o veículo pode apresentar após o abastecimento com combustível adulterado. Alteração no rendimento, aumento do consumo. Segundo, falhas ao dar a partida. Terceiro, perda de potência. Quarto, ruídos anormais. O consumidor tem o direito de exigir um teste de qualidade do combustível nos postos, o chamado teste da proveta. Veja a avaliação que nós fizemos com a picape Toro Freedom 1.8 automática T6 FWD Flex. Avaliamos a picape Freedom 1.8 automática T6 FWD Flex. A Fiat Toro Freedom vem equipada com um motor bem competente para empurrar os seus 1.619 kg da picape. O 1.8 Flex é torque VIS, sistema de admissão variável, desenvolve 139 cavalos de potência, a 5.750 rotações por minuto e 19,2 kgfm de torque a 3.750 giros. O câmbio é automático de 6 marchas. O consumo da Fiat Toro 1.8 Flex automática é de 5.8 km na cidade e 7,4 km na estrada. Usamos o tempo todo etanol. Na prática, a Toro anda bem desde as primeiras rotações e o câmbio faz trocas rápidas e suaves. A direção é direta, previsível e aponta fácil o carro nas curvas. A Fiat Toro Freedom tem uma acertada suspensão constituída por um sistema MacPherson na dianteira e um exclusivo sistema Multilink traseiro que absorve bem os impactos e imperfeições do solo e preserva a capacidade de carga. Com seus 4,91 m de comprimento, 2,99 m de entre-eixo, a Toro é gostosa de dirigir, com boa visibilidade pela área envidraçada, feita para carregar 650 kg de carga e que transmite segurança ao rodar, por fazer o condutor esquecer que está a bordo de um utilitário. A Toro Flex vem de fábrica equipada com ar-condicionado, direção elétrica, vidros e travas elétricos, banco de motorista com regulagem de altura, volante com regulagem de altura e profundidade, lanterna traseira de LED, controles eletrônicos de tração e de estabilidade, Isofix, Hill Holder, dispositivo que ajuda o motorista em aclives e declives evitando derrapagens, piloto automático, entrada USB e auxiliar, tampa traseira com abertura elétrica, sensor de estacionamento e rodas de aço aro 16. Bom, tá na hora dos comerciais, segura aí um minuto que você vai ver. Ainda pesado, a Mercedes-Benz lança consórcio agro. Em duas rodas, a Yamaha X-Max ABS. Em importado, a Station Wagon elétrica da Volkswagen, a Space Vision. Segura aí, eu volto já já. Você nasceu pra aventura. Continue.
Este é o mês para você fazer história em um Jeep. Renegade automático a partir de R$ 76.990. Primeira parcela só depois da Páscoa. Jeep Renegade. Seu instinto é Jeep. Vencedor dos mais importantes testes comparativos deste ano, o Tiggo 5X 2020 surpreendeu a imprensa especializada, superando o Audi Q3, Hyundai Creta, Honda HR-V e Jeep Renegade. Esse resultado comprova que o Tiggo 5X 2020 reúne a excelência de qualidade da indústria automotiva brasileira, com o que há de melhor no mais avançado polo de tecnologia do mundo. Você nasceu pra aventura. Continue. Este é o mês para você fazer história em um Jeep. Renegade automático a partir de R$ 76.990. Primeira parcela só depois da Páscoa. Jeep Renegade. Seu instinto é Jeep. Coop Diesel, há 13 anos prestando serviços de muita qualidade aos seus cooperados. Protegemos contra roubo, furto, colisão e incêndio, caminhões, carretas, lanchas, máquinas agrícolas e cargas até 450 mil. Veículos leves nacionais e importados de todas as marcas, sem limite de ano, até 350 mil. Ligue 719-8244-7137 e contrate 2 mil quilômetros de reboque. Seja nosso representante na Bahia ou Sergipe. WhatsApp 719-8244-7137. Veja agora em duas rodas Yamaha X-Max ABS. Chega ao mercado em abril a scooter Yamaha X-Max ABS, inicialmente apresentado no Salão de Duas Rodas. Produzido na Indonésia, tem a missão de se tornar um modelo global. O segmento das scooters se mantém estável, com perspectivas de crescimento. As armas do novo Yamaha X-Max ABS estão na maior esportividade em recursos eletrônicos. O novo scooter tem visual nitidamente inspirado no irmão maior T-Max 530 e conta com soluções técnicas também presentes em motocicletas de maior desempenho. Dessa forma, por exemplo, incorpora um sistema de controle de tração de série que não permite que a roda traseira patine em piso molhado ou escorregadio, aumentando a segurança. Com um cilindro e refrigeração líquida, o motor tem 292 centímetros cúbicos de cilindrada e fornece 28 cavalos a 7.250 rotações por minuto e um torque de 2,96 kgfm. O câmbio é automático, tipo CVT, de fácil pilotagem, uma característica dos scooters para transitar nas cidades. A mordomia continua na chave do tipo inteligente, que reconhece o modelo por aproximação e permite a ignição, mesmo sem estar no contato. Porém, o quadro com arquitetura mais esportiva elevou a parte central, dificultando o embarque e desembarque. Embaixo do banco, o enorme porta-malas comporta dois capacetes e ainda sobra espaço para outros objetos ou compras. Um predicado urbano bastante útil e prático. Nesse quesito, o modelo conta ainda com dois porta-luvas no escudo frontal para acomodar o celular, por exemplo, com a tomada USB para recarga. O maior porte, entretanto, não foi levado às rodas de liga leve. O painel também é inspirado no modelo T-Max 530. É amplo, tem dois mostradores analógicos, velocímetro e contagiro, e uma tela digital no centro, com as demais funções. A iluminação é toda de LED. Os freios estão equipados com sistema ABS e na dianteira, um disco de 267 mm de diâmetro e na traseira, outro de 245 mm.
O tanque de combustível, com tampa de fácil acesso no escudo frontal, comporta 13 litros. Em portados você vai conhecer a Station Wagon elétrica da Volkswagen, a Space Vision. A Volkswagen exibiu o ID Space Vision do Salão de Los Angeles, nos Estados Unidos. Mais um produto elétrico. O primeiro foi o ID3, em Frankfurt, em setembro. E depois o SUV ID4. Agora o ID Space Vision, todos elétricos. A montadora afirma se tratar ainda de um conceito, mas é pouco provável que não se aproxime já muito do terceiro membro da linha elétrica, cuja versão comercial será apresentada no fim de 2021. O Space Vision deve agradar muito os admiradores das Station Wagon, configuração de carroceria seriamente ameaçada de extinção no Brasil, mas com mercado significativo ainda na Europa. O modelo, claramente uma proposta futurista de perua, foi projetado sobre a plataforma elétrica modular MEB. É equipado com um motor traseiro de 275 cavalos e bateria de 82 kWh. Sua autonomia, diz a Volkswagen, é de cerca de 590 km pelas normas europeias e de 483 km segundo critérios norte-americanos. Mas a montadora assegura que desenvolverá diferentes versões para América do Norte, Europa e China. A Space Vision se parece muito com a ID3 compacto, que já tem lançamento confirmado para o transcorrer de 2020. O painel adota telas head-up de realidade aumentada e multimídia de 15,6 polegadas para controlar entretenimento, equipamentos de conforto e diversas configurações do carro. São duas fileiras de banco, mas algumas versões poderão contar com até três. Há sofisticações como o novo sistema de abertura das portas, que extinguiu as maçanetas em favor de superfícies iluminadas que abrem as portas com apenas um toque. A Volkswagen apresenta no Space Vision o que chama de pele de maçã, material visivelmente assemelhado ao couro e desenvolvido a partir dos restos da produção do suco da fruta. A montadora diz que o novo material ecológico já pode substituir cerca de 20% do poliuretano presente nos automóveis. No TV Auto da próxima semana você vai ver o nosso editorial: veículos elétricos conviverão com híbridos e térmicos. Em televeículos, o resultado final do prêmio Abialto. Em dicas e serviços, mitos e verdades sobre lâmpadas automotivas. Em auto e teste, avaliação do novo Corolla Altis. Em dicas e serviços, fim de ano está chegando. Tenha cuidado com a manutenção. Em duas rodas, Kymco Agility 200. Em importados, um novo McLaren GT. Então, para falar com o TV Auto é fácil, o nosso e-mail é tvautobahia@gmail.com. Também, se você quiser saber sobre qualquer programa passado que você não assistiu, então você entra no nosso site, que é www.tvautoweb.com.br. Não se esqueça de seguir a gente no YouTube. É youtube.com/tvautobahia. No Facebook, é facebook.com/programa-tv-alto. E no Instagram, é instagram.com/tv-alto. Agora você pode me ouvir diariamente na Rádio Band News, no programa Rádio Alto. Bom, então nós estamos combinados, até sábado que vem. Se Deus quiser, eu estou te esperando aqui na TV Band Nordeste. TV Alto, oferecimento Tigo 5X, produzido no Brasil pela Caoa Chery. 78 anos de aventura. Isso é Jeep. Novo Renault Stepway, o SUV à altura da sua aventura. Novo Polo, mas pode chamar de seu novo carro. Faça um test drive.